A Credem, Associação de Pais e Amigos da Criança com Deficiência Intelectual e Múltipla, deu início esta quarta-feira das festividades da Semana Internacional da Pessoa com Deficiência Intelectual com uma marcha pelas artérias da cidade de Maputo. O evento, que vai se prolongar até o próximo dia 28 do corrente mês, conta com o apoio da Faculdade de Educação da UEM e do Fórum de Pessoas com Deficiência, FAMOD. Durante a semana estão agendadas várias atividades, desde palestras e exposições artesanais, com o objetivo de consciencializar a sociedade moçambicana sobre a necessidade de enquadramento desta camada social em várias frentes de desenvolvimento. De que é a primeira vez que se celebra esta data em Moçambique.